Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E bem, galera, no vídeo de hoje eu vou trollar fingindo ser o Batata VR. Pra quem não sabe, Batata VR é um TikTok famoso BR de Gorillatag. E por que eu decidi fazer esse vídeo? Bem, porque toda vez que eu entrava no Brasil, o pessoal me confundia com Batata, não sei porquê. No vídeo de hoje eu vou trollar sendo Batata, então é isso, vamos pro vídeo. Bem, a primeira coisa pra eu fazer pra eu fingir ser o Batata VR é mudar meu nome pra Batata VR. Eu não acompanho tanto o Batata VR, mas eu comecei a assistir o Batata VR por causa do pessoal que ficava me confundindo. Então é isso. Ok, pelo que eu sei, eu acho que eu vou aumentar, porque a minha cor é quase igual à cor dele. Então, eu vou botar a minha cor 6. Não. Ô, droga. Calma aí. Agora diferenciou minha cor. Minha cor, geralmente, é até essa daqui. Só que eu acho que o Batata usa até essa. É. Beleza, agora os cosméticos. O Batata, eu acho que ele não usa isso, isso, isso. Eu não sei se o Batata usa algum cosmético, eu só vou deixar só o cupcake mesmo. Então, bora entrar lá no código do Brasil. Eu acho que eu ouvi um barulho de uma pessoa entrando. Eu entrei. Alguém já encontrou, tipo, um ghost? Ui! Eu já, pra falar a verdade. Tem um ET. Ah, não, chegou minha hora. Tá falando mesmo? Sou eu. Ei. Corre. Ô, merda. Aqui, vem aqui. Corre. Até que lag. Ei, vocês conhecem o YouTube Batata? Vocês conhecem o TikTok, o TikToker Batata PR? Quê? Eu conheço. Eu sou o maior fã dele, eu sigo ele. É tão difícil andar na água. Não, olha pro lado. Oh my god! Uau! Minha comida. Não, mentira. Não, mentira. Mano, eu sigo ele. Eu sigo você, no caso. Vem aqui, minha pajama. Meu Deus. Vem aqui, minha pajama. Oh my god! Eu quero. Não, mentira. Não. Tô sonhando, peraí. Não, mas... Ah, mano, vai se ferrar, tô ficando com pena já, véi. Eu tô fazendo um vídeo pro meu TikTok. Fingindo que, tipo, eu sou Batata, porque geralmente o pessoal confunde a minha skin com Batata. Então eu pensei em fazer esse vídeo. Mano, quando você tava falando, mano, me dá um abraço, véi. Mano, eu tô sonhando. Mano, eu fiquei com uma dó, véi. Não me dá dedo, por favor. Mano, eu juro. Eu fiquei com uma dó insana, mano, que eu... Cara, você quase fez eu chorar, bicho. Nossa, mano. Qual que é o seu TikTok, então? Aqui, ó. Vem cá. Eu tô com o meu celular aqui, deixa eu ver. N-A... Tá. Se por acaso... Ah, já te sigo, já.